party of mine. It's like I lose myself to the drums. I'm gonna blow your mind. You make me, I'm so kind of free. But I'm doing nothing. Won't check me in. So when I hit the club tonight, try to stop me if you can. I'm an addict to the floor till I'm out the door. When I hit the club tonight, I won't sit or stay. I'm an addict to the floor till I'm out the door. Na Copa Deste de futebol de base, cearenses também foram bem. Ficaram entre os três melhores times do Brasil, sem falar no goleiro menos vazado da competição e o atleta mais disciplinado. Pense no time, só fera. O objetivo do projeto Atleta Copa 10 não é formar o jogador, eu não quero isso. Eu quero formar o atleta, mas antes o homem. Para que, se não der certo aqui no futebol, ele vai dar certo na vida, ele vai dar certo como cidadão. Os garotos participaram da Copa Nordeste de Futebol de Base. Foi o único time cearense. Eles conquistaram o terceiro lugar. A gente jogou contra o tempo, contra a arbitragem, mas o grupo não deixou nada a desejar. Deus não tem honrado partida a partida. A gente deu o nosso melhor, não ficou nada faltando assim que pudesse ser cobrado.